pessoas, tudo bem meus amores? No vídeo de hoje eu vou ensinar esse lindo modelinho de cobre jarras nos tons de vermelho e dourado para a sua ceia de natal ficar ainda mais elegante. Eu espero muito que vocês gostem e se gostarem, deixa o seu like, se inscreve no canal, clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Clica também no sininho para ativar as notificações e ficar por dentro de tudo que eu faço por aqui. Comenta aqui embaixo o que você quer ver nos próximos vídeos. Compartilha com suas amigas, eu tenho certeza que elas também vão amar. Quer aprender? Bora lá, que eu vou te ensinar. Vou utilizar essa linha aquarela porque eu já tinha em casa, mas você também pode fazer com a linha de crochê ou com a meada para ponto cruz. Para fazer o pompom, cortei um pedacinho de papelão com 3 centímetros de altura. Vou segurar a linha do papelão e girar em volta dele 50 vezes. Girei 50 vezes. Vou cortar a linha. Vou retirar as voltas de linha que dei do papelão. Vou cortar um pedaço de linha. Coloco a linha por baixo das voltas que dei e vou dar um nó. Deu um nó bem forte. Vou dar mais um nó para ficar bem reforçado. Vou pegar a perna da linha e vou dar três voltas ao redor do pompom. Pego a outra perna e dou mais três voltas para o outro lado. Encontro as duas pernas de linha e vou dar dois nós bem reforçados. Pego as duas pernas de linha e baixo junto com o pompom. Vou pegar a tesoura. Passar por dentro da argola de linha que se formou e cortar. Junto tudo. E aparo as pontas. E assim vai ficar a nossa franja. Cortei um pedaço de linha generoso, passei as duas pernas na agulha e do outro lado se formou essa argolinha. No lado avesso do cobre-jarro, vou dar um pequeno ponto e vou passar com a agulha por dentro da argolinha. Vou dar mais um pequeno ponto e vou girar com a linha em volta da agulha duas vezes. Vou puxar Jogo a agulha de baixo para cima, para o lado direito do tecido. Vou colocar quatro dadinhos de acrílico na agulha. Vou colocar uma tulipa passando de fora para dentro. Vou pegar uma franjinha e passar por dentro dessa argolinha de linhas que se forma em cima dela. Puxo. Agora eu vou esquecer a franjinha e vou voltar com a agulha por dentro da tulipa e do último quadradinho. Coloco tudo no lugar e fecho a tulipa. Agora eu coloco três dadinhos na agulha. Vou contar dez pontos de máquina um dois três quatro cinco seis, sete, oito, nove dez. No décimo eu vou passar com a agulha de cima para baixo, dando um pequeno ponto e puxo. Vai ficar assim, passo com a agulha de cima para baixo apenas no primeiro dadinho. Coloco três quadradinhos na agulha. Coloco uma tulipa passando de fora para dentro. Pego uma franjinha e passo a agulha por dentro da argolinha de linha que se forma em cima. Puxo. Vou esquecer a franjinha e passar a agulha por dentro da tulipa. E por dentro do último dadinho, depois de colocar tudo no lugar, eu fecho a tulipa. Coloco na agulha mais três dadinhos. Vou contar dez pontos de máquina: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E passo a agulha dando um pequeno ponto de cima para baixo. Puxo agora, eu passo a agulha de cima para baixo, apenas no primeiro quadradinho. Vai ficar assim, e eu vou repetir esse mesmo processo por todo o paninho. Minha linha está acabando, e para fazer a emenda, eu vou colocar três quadradinhos. Vou contar dez pontos de máquina. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou passar a agulha do lado direito para o lado avesso. No lado avesso, eu vou dar um pequeno ponto e vou girar com a linha em volta da agulha três vezes. E vou puxar. Corte o excesso de linha. Coloquei a linha na agulha e aqui no avesso vou dar um pequeno ponto. Vou passar com a agulha por dentro da argolinha. E vou girar com a linha em volta da agulha três vezes. Puxo. Dou um ponto levando a agulha para frente do tecido. Passo a agulha de cima para baixo no primeiro quadradinho e vou continuar fazendo a varanda. Coloco três dadinhos. Passo a agulha na tulipa, de fora para dentro. Pego uma franjinha, passo a agulha por dentro da argolinha de linha que se forma em cima e puxo. Vou esquecer a franjinha e passar a agulha por dentro da tulipa e do dadinho, de baixo para cima. Puxo tudo pro lugar e fecho a tulipa. Coloco mais três dadinhos na agulha, vou contar, vou contar dez pontos de máquina: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E no décimo, passo a agulha de cima para baixo, dando um pontinho. Passo a agulha de cima para baixo, no último dadinho. E continuo o processo. Na última volta, coloco dois dadinhos na agulha e vou utilizar o primeiro que coloquei. Passo a agulha de baixo para cima no primeiro dadinho que coloquei. Puxo. Agora, eu jogo a agulha de cima para baixo. No lado avesso, vou dar um pequeno ponto. E passar a agulha por dentro dessa argolinha que se formou. Agora, eu vou dar mais um ponto e girar a linha em volta da agulha três vezes. Puxo. Corte o excesso da linha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.